Fátima Gomes. E hoje venho a desejar a todos, meus queridos amigos, todos meus queridos seguidores, a toda a gente do planeta, que tenham muito, muito feliz Navidad, que seja muito hermosa. Acuérdense que é a fecha de nascimento do Niño Jesus. E a ele devemos celebrar e dar as graças por todas as experiências que hemos vivido durante todo este ano. Obviamente que as experiências buenas e também as malas. Mas neste momento quero desejar a todos que me han acompanhado, a todos que não me han acompanhado, que tenham uma muito, muito hermosa Navidad. Feliz Navidad para todos, com muito amor, muita harmonia, muita paz e muita saúde. Assim que um beijo grande no coração de vocês e que passem muito bonitas Navidades.